Faltam 73 dias para as Olimpíadas de Tóquio 2021 e o tênis é esporte olímpico desde as Olimpíadas de Seul 1988. Seja qual for o esporte, você quiser saber mais sobre a vida do seu atleta preferido, as curiosidades, as histórias de superação, vem com a gente no programa Amigos do Esporte, dia 25 de maio com a quarta temporada. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rockstar. All my brothers got that gas,